Então nós tomamos um cafezão da manhã de hotel, né? Maravilhoso. E agora vamos começar a fazer o rubacão. Não, na verdade já começou com o feijão lá, né? Com feijão. Mas agora é a carne. Isso. Fia, mas peraí. Tudo isso aí de carne? Não vai colocar tudo. Ah, não vai colocar tudo. Não, nós vamos cozinhar, se não fazer, não comer à vontade. Sim, bom, daí você guarda também, né? Guarda, você leva tudo. Que carne que é essa aí? Costela de porco. Costela de porco. Tá salgada ou não? Não. Não. Fresca. E barriga, amor. Fala pra ele que é barriga. Essa é barriga. Ah, essa é a barriga. Essa é a barriga. Não mexa nela agora. Você vai fazer também? Porque ela vai ficar fazer fritada. Então, tem que cortar já. Ah, é, então corta. Isso tava congelado ou não? Isso aqui tava. Ah, tá. Tirou, botou na geladeira pra descongelar. Vocês comiam carne de porco lá, ou Maria Antônia? Sim, e do porco criado em casa. Sim. Criado com milho, com mandioca, com abóbora, tudo natural. O porco era solto? O porco era solto, mas quando era para nós comer, prendia no chiqueiro. Mas por quê? Para não comer sujeira cá fora. Ah, tá. E vocês davam só a comida Isso. mais de Aí, legume? Ele preso no chiqueiro, comia só legume. É. Ele comia a sobra das comidas. Chico, lá nós não comia a comida de ontem. Não? Não. Bom, porque também não tinha geladeira, né? Ó, lá a gente fazia uma panela de barro, de feijão desse tamanho, grandona, vamos supor, para janta. E podia sobrar o tanto que fosse. No outro dia ia pros bichos. Ia pro porco. Ia pro porco, ia pras galinhas, porque nós não comia. Mesmo que ele não azedasse, mas o costume é não comer de ontem, porque pode fazer mal. Tá. Então é tudo fresquinho. Uhum. Hoje fazia um novo feijão, um novo arroz, uma nova mistura. Tá. E escuta, vocês tinham banheiro lá, não? Não. O banheiro era moita. A moita. Mas tinha um lugar certo ou cada um ia num canto? Não, cada um ia num canto. Escolhia a moita que queria. Legal. E limpava com folha de mato. Limpava com folha de mato. Sabugo de milho. Sabugo de milho. É. Isso, e se fosse à noite e a gente não enxergasse, pegasse urtiga. Urtiga. Tinha? Tinha urtiga lá. E se a gente errasse, pegasse a urtiga, sofria, viu? E acontecia? Ah, ficava tudo ardido. Legal. Hoje eu descobri que a urtiga é bom para remédio, né? A urtiga é ótima. É um alimento e um remédio. Bom, você que gosta dessas plantas, eu vou te arrumar muda de urtiga. Urtiga. Daquela urtiga baixinha, rasteira, que aquilo lá faz sopa e é um remedião para várias coisas. Faz sopa, mas e aquele pelinho que tem na água? Não, ela, aquilo lá na hora que você joga na água quente, acabou. Ah, é? Acabou, é. Não tem nada. E é gostosa ela, Nossa. Sabe? Nossa. Eu aprendi a comer isso aí e planto lá em casa e dou muda pros outros, porque é bom, né? Eu ia te perguntar uma coisa lá de lá de trás também, né? Só falando do banheiro, né? Agora eu esqueci o que era. Ah, o sabão. Que sabão vocês usavam, é? O sabão que nós usava, para começar, nós não tinha sabonete para tomar banho, nós não tinha pasta de dente. E nós não tínhamos sabão comprado. O sabão era o seguinte, matava o porco, pegava a tripa do porco, o fato do porco e botava no aribé. Sabe o que é aribé, né? Eu sei. O aribé, de barro, né? De barro, grandão. Uhum. Botava tudo aquilo inteiro, lavava, claro, lavava e botava ali, botava soda cáustica. E botava lá no... Ah, botava soda. Soda cáustica. Não era aquela coisa que faz com a cinza...
Adequada. Não é adequada, não, então. Não, não. Já usava cinza. Já usava. Ah, desculpa, já usava soda. A soda. Aí aquilo, a mãe ia lá pro fundo do quintal, que a gente chamava de terreiro, né? Apesar que o terreiro é na frente e outro lá no fundo. Aí fazia umas trempe, sabe o que é trempe? Explica aí o que é trempe. Trempe é botar uma pedra aqui, uma pedra aqui, uma pedra aqui, são três. Uhum. Um fogão a lenha improvisado. E botava aquele aribé. E ficava ela mexendo aquilo ali para a soda cáustica comer, dissolver aquele bucho, aquele fato. E ali chamava sabão da terra. Sabão da terra? Com aquele sabão da terra, nós lavava a roupa, lavava a cabeça, tomava banho. O nosso cabelo era mais lindo do que os cabelos das atrizes. Você acredita? Acredito. Lavava com tudo aquilo e depois o condicionador era azeite de mamona. Ah, e quem fazia? A minha mãe também. Também fazia. A minha tia que me criou. Uhum. Também fazia azeite de mamona. É tanto que se eu tivesse uma plantação de mamona aqui, eu ia fazer o azeite, porque eu sei fazer o azeite. Mas então, mamona é um negócio que dá muito fácil e assim, não precisa cuidar, né? Vamos plantar, amor? Fazer aqui? Plante, plante. É. E ela não demora a dar também, né? Não, rapidinho. Se você plantar agora, daqui logo você tá colhendo. Nossa, Chico, eu vou conseguir então. Nós temos um pezinho só aqui de mamona. Eu vou juntar a sementinha dele. É, então, e tem outra coisa. A mamona, a folha dela é boa para fazer adubo. Porque ela cresce muito rápido e depois a matéria orgânica dela já enriquece muito a terra, sabe? Entendi. Então ela produz bastante. A mamona e esse margaridão que vocês têm aí, acho que o margaridão amarelo, não tem aí também que eu vi, que eu olhei por ali. Ele dá muita folha. Essa amarela que você fez. Isso. E ele é bom pra remédio também, não é? Ela é remédio, alguém chama ela de estomalina, dedinho de Deus, alguma coisa assim, não sei. Mas ela é remédio também, é. Entendi. Bom, nós estava onde? Na carne aqui. Fale. Mas tem uma coisa que eu quero te falar. A nossa pasta de dente era... Não sei, você conhece juá? Conheço. Nós rapava aquela pelinha preta da casca do juá. Pega a casca. Ah, mas é uma árvore, né? Uma árvore enorme. Tá. E aí a gente rapava aquela pelinha preta e o entre-casca que a gente falava. O que é entre-casca? É o que está entre a madeira e a pele. Isso. Raspava aquilo ali bem fininho e botava para secar. Quando estava sequinho, botava num paninho e macetava. Aquilo dá uma espuminha. Macetava, molhava o dedo, ia lá no negocinho no dente. A nossa escova era isso aqui. E saía uma espuminha. O dedo com aquela... O pozinho do juá. O pozinho do juá. Faz espuma. E também pegava aquele pozinho, botava num paninho, fazia uma trouxinha e lavava o cabelo. Ah, dava pra lavar o cabelo. Sim, com aquilo. Também. Que também. Legal, hein? E quem cortava o cabelo de vocês? Ah, quem aparava era a tia, era a prima, uh-huh. Aquela que tivesse a mão boa, uh-huh. Escolhia uma lua boa. A pra lua, crescer. Pra crescer, né? Pra crescer. De certo era a lua crescente, a lua boa. Eu nem lembro. É. Não lembro. O meu pai, quando cortava o meu cabelo, falava, tem que cortar na crescente pra crescer. É. Pra não perder cabelo, tem que ganhar cabelo. Acho que deu pois certo, é. Né? Deu certo. Não fiquei careca, né? Ele morreu com quase 90 anos e também não era careca, né? Ah. E a roupa, ô Maria Antônia, quem que fazia as suas? Eita, Chico. Então, as roupas, tinha uma tia que era costureira. E é tanto que esse dom eu herdei. Nossa, amor, passou um macaquinho ali. Macaco? Sagui? Aquele pititico, sagui. Acho que é o sagui, né? É. Então, é... A roupa... Olha o macaco lá. Olha lá, Chico. Ele tá ali? Lá na árvore, lá. Ah, tô vendo. Vê se eu consigo pegar. Olha lá, outro lá. Ah. Ele não rouba comida, não? Não. Ah, ele tá lá na... Nossa, tem vários. É uma família. Tem muitos. É. Caguizinho. Lá pro meu lado tem aquele esquilo. Aqui também tem. Tem. Aqui tem esquilo, tem esse macaquinho, tem jacu. Jacu tem bastante aqui. É, o Marival falou que o jacu não dá pra vocês fazer canteiro de horta, né? Acaba com tudo. Come com tudo. Come tudo. Come mesmo. Tudo. Então, Chico, a roupa é o seguinte. Nós tínhamos uma tia, e ela era costureira. Ela fazia
Desde o vestido de noiva até o paletó e qualquer roupa, tanto simples como mais fina. E eu aprendi com ela, eu herdei esse dom dela, que eu era pequena. Você aprendeu, então? Eu aprendi. Eu era pequena e ela ficava costurando, eu pegava um corinho de boi, de bode. Ah. Um corinho de bode, botava do lado da máquina dela e ficava ali, eu dormia. Ela costurando de madrugada e eu ali encolhidinha dormindo. Eu só ia pra cama, pra rede, no caso, quando ela ia dormir. Mas por que ela costurava de madrugada? Porque era muito encomenda, era só ela costureira. Ah. Na Ribeira. Sabe o que é Ribeira? Não. Ribeira é um bairro. Ah. É como se fosse um bairro. É um bairro. Então tem a Ribeira que mora a família tal. E a Ribeira que mora a família tal. Será assim. Que porque assim, Ribeira, porque não ficava na beira do rio? Porque sempre era na beira do rio? Você falou que tinha um rio lá, né? Não, talvez... Não, porque não... Não era propriamente por ser na beira do rio. Porque tinha as ribeiras que não tinha rio. Que não tinha rio, tá. Tinha ribeira. A gente podia imaginar assim, pode ser ribeira que é na beira da estrada? Não, mas tinha ribeira que era longe da estrada, era longe do rio. Longe do rio. Ah, isso. Nunca ouvi falar. Ribeira. Um grupo de casas, uma vila. Um grupo de casas, vila. Tá. Chama ribeira. E os tecidos que a tia usava, o que que era? Era comprado, era saco? Pra nós mesmo era chita. Chita. Comprava chita e fazia os vestidos. Os vestidos eram vestidos de sainha. O que é vestido de sainha? É uma saia que tem vários panos, várias saias. Por exemplo, tem essa aqui, tem mais uma saia franzidinha aqui tem mais outra saia e lá embaixo tem uma na outra? Isso. Tá. Tudo franzidinho. Uhum. Chama vestido de sainha. Olha só. E o vestido era assim, agora as calcinhas eram de saco. Saco. A chita era para vestir por cima, que era mais bonito. A calcinha ficava ali escondida. Pode ser de saco. De saco mesmo. E camisa, vocês usavam? Blusa? Não, era mais era vestido mesmo. Ah, já era o vestido era mesmo, vestido. Então. Já vinha lá de cima. Era, né? E se fizesse a blusa, era a saia e a blusa, geralmente do mesmo tecido. Do mesmo tecido. Da mesma estampa. Vocês usavam alguma coisa por baixo, tipo um sutiã, não? Ah, quando ficava mocinha, sim. Quando ficava mocinha, usava. Isso, usava. Aí comprava fora ou não? Ou fazia também? Às vezes fazia em casa. Ele fazia em casa e no lugar de botar aqueles dois cochetes, botava sempre um botão. Botava um botão com uma casa feita do próprio tecido. Sei. Que chama uma alcinha. Aham, que legal. Era, jeito, era tudo. E quando ficava mulher, a mocinha ficava mulher... Vocês usavam pano, porque absorvente não tinha. Não tinha absorvente, era pano mesmo. Tinha que lavar o pano depois tudo. Isso, e aí ia lá pro rio, lavava tudo, botava pra secar. E detalhe, Chico, nós não tinha cândida, que boa que a gente usa hoje. Sim. Mas aqui ele ficava toda a roupa branquíssima. Mas por quê? De esfregar, será? O sabão era sabão bom. Da terra. Sabão da terra. Mas vocês batiam a roupa na pedra? Assim, batia não? A roupa na pedra. É. Batia na pedra. Tá. Tinha uma cuia, você sabe que a cuia é feita da cabaça. Da cabaça. Botava aqui do lado da pedra, enchia de água. Uhum. E tinha uma pedrona e sabuando, botava pra quarar. Pra quarar era tomar sol. Quarar em cima da grama pra tomar sol. Mas não passava nenhum produto pra quarar, né? Que aqui não, tinha não. Um negócio de passar aquele anil, que era azul. Não, o anil nós tinha também na época. Mas natural? O anil sumiu agora. É o anil, umas pedrinhas assim, azuis, que né? A gente comprava. Sim. Aí quando a gente saboava o pano, a roupa, batia, tirava toda a sujeira, passava outro sabão, bota lá na grama pra quarar. Uhum. Conforme vai secando, nós ia jogando uma água em cima e o sol vinha e a aguinha ia clareando. Quando você tirava todo o sabão, aí ia pro último enxágue, a roupa branca, aí que ia o anil. Aí, o anil é depois. Na então. Última água. Na última água. Isso. Ah, tá. Eu pensei que o anil colocava antes de quarar. Não. É depois. Depois, na última água. Legal. É pra ficar azulzinho. Será que eu tô escutando tirar pressão? Será que já... Tá tirando a pressão? Tá cozido já, amor? Vamos ver como é que tá aqui. Vamos lá ver. Ô, põe a colher do pau aí? Tá. Já trouxe. Você arrumou a colher pra cozinhar... Não, cozinha aí mesmo. Essa aqui? Vai. Aí só suja uma, né?
Não, é porque a azota é alumínio, mas dá um trabalho pra tirar essa coisa. Mas é isso que eu tô falando. É. Não suja duas panelas. Mas eu tiro com esse sabão de pedra, é uma beleza. E você não coloca assim, quando vai na lenha, coloca sabão ou cinza por baixo? É bom, eu não coloco nada. O povo que coloca diz que fica bem mais fácil de sair o pretume, é. Então, eu costumo pôr essa preta por conta disso. É, porque já é preta, né? Já é preta, ela fica melhor. Então, eu também, eu não limpava a panela por fora quando eu tinha fogão a lenha, não. Eu acho que é um trabalho que você vai perder, é verdade, perder, você usa, né? Hoje, vai usar amanhã depois. Mas aí elas ficavam já perto do fogão, no lugar que já não sujava as outras, né? Certo. Bom, eu acho que já vai estar cozido isso aí, ah, né? Ah, tá. Já vai estar mole. Pelo... Ficou bem uma meia hora. Muito tempo, é. Ou tá mais. Vamos ver. Tá no ponto nisso, não. Tá bom? Tá bom? Olha que beleza. Agora esse caldo a gente tira, Chico. O caldo joga fora? Joga fora. Não acredito. É. Ou não joga? Não, não sei. Separa ele no... Eu tô falando que eu não acredito porque parece desperdício, né? Eu também acho. Fazer uma comida pro cachorro, joga aí um fubá. Aí você vai fazer. Vamos fazer aqui. Tá saindo da panela aí? Não, essa aqui é o seguinte: eu vou botar ela no. Chico, eu vou fazer numa panela de barro. Mas sabe o que acontece? Eu tenho aquela panela de barro preta. Sim. Será que ela vai desmanchar ali ou ela é própria pra fogo? Claro que ela é pra isso. Ah, então pode ela... pôr. Você já... Vamos fazer agora. Mas você já fez comida alguma vez nela, não? Não. É a primeira vez? Primeira. Então, a primeira vez não é legal você fazer lá porque... Por quê? Ela pode rachar. Ah, é? Panela tem que curar. Panela de barro você tem que curar. De pedra e de barro. Ah, você tem que ir devagarzinho, fazer uma comida que não esquenta muito. Ah, é? É. Não sabia. Eu tô admirado de você não saber isso. Nossa! É, a primeira vez é arriscado, entendeu? Não, porque assim, as panelas do norte, lá no norte é tudo de barro. A panela é de barro, a panela de barro, o aribé de barro. E já ia pro fogo? Já ia pro fogo direto. Você quer arriscar? Já vinha da loiceira. Arrisca então. Já ia pro fogo. Arrisca então, vamos arriscar. E se ela racha? Se ela rachar, eu te dou outra. Estraga a nossa comida. Ah, estraga. O pior não, é estragar a comida. Estragar, nós temos que fazer outra. Não, vamos. Não, mas ela... Vai lá. Decida logo aí. Decida logo que o baiano tá aflito. É, pra colocar com semente. Nunca viu, o baiano paulista é meio aflito, né? Fica conversando aí e a comida nada, né? Ai, ai. Como é que chama isso aí? Verruga, você falou? Não, esse aqui é filho da beluga, né? Ah, a beluga é outra, né? É. Ele é novo ainda, né? Ou não? Eu acho filhote. Nasceram aqui, ela ficou com dó de doar. E não dá pra deixar ele solto agora que a galinha tá presa ou não? Ela tem medo que a vizinha do lado tem uns carneiros aí. Ah, de atacar os carneiros. E ataca mesmo, né? A maior, amor. Chico, deixa eu te falar. Ah, isso aí não vai caber mesmo, não. Ó. Essa aqui, ela veio direto... Pega aquela preta grande. Essa já foi usada, né? Essa aqui, compramos na Bahia e trouxemos. Já foi direto pro fogo e não rachou. Então, mas é isso que... Esse às é vezes o problema. Dá sorte de não rachar, então, entendeu? Então, o meu medo é botar a preta aqui. Que a preta nunca foi usada, né? Mas vamos tentar? Vamos. Acho que não racha nada. Né? Porque essa aqui, chega a ficar muito pouca comida. É. Vai ficar muito pouca. É porque você tá fazendo exagerada não, mesmo, né? Não. Porque isso aí dava para nós três e... Não, Chico, mas tem que... Não, mas você tem que levar pra Adriana. Então tá bom. Você tem que levar para ela provar. Sim, senhora. Essa aí não é muito maior que a outra não, hein? Não, é maior, com certeza, mas não é muito mesmo. Vamos fazer na preta? Vamos fazer na preta? Tem que lavar, amor. Tu lava, né? Lava tu que tá pesada. O problema meu é a coluna. É a coluna. A coluna é um problema. Eu sou operada, Chico. Operei. Ah, você operou a coluna? Chico, a gente vai conversando. Já viu que eu converso muito, né? Eu vi. E eu falei que eu acho bom isso. Que a sua conversa ela aproveita. Chico, eu operei em outubro de 96. Em outubro. Faz tempo, né? Nós morava em São Paulo. 96 já. E aí meu esposo chegou da firma da Volkswagen, falou, amor, eu achei esse jornalzinho lá no lixo da Volkswagen, tava indo pro lixo, mas parece que tem alguma chácara, dá uma olhada aí. Tudo bem, no outro dia ele foi trabalhar e eu fui olhar,
e eu operada. E eu fui olhando, Guararema. Aí eu lembrei que há não sei quanto tempo atrás eu tinha ido em Jacareí, São José, tinha passado por Guararema, uma cidadezinha pequenininha. E eu lembrei, digo, nossa, aquela cidade daquela época, ah, é legal. Já peguei o telefone, já liguei pro corretor. Falei, moço, isso foi numa sexta-feira, numa quinta, acho. Moço, que dia que eu passei a falar com o senhor? Ah, domingo. Beleza. Marido chegou, falei, amor, já marquei com o homem para nós de domingo. Mulher, você tá doida, você tá operada. E agora? Lembra, amor? E vocês vieram? Eu tava operada 2 meses. Isso foi em dezembro de 96. É. Aí... Esse caldo aqui vai dar para cozinhar feijão ou arroz. Vai. Pera aí, amor, calma. E aí, o que acontece? Bota travesseiro, bota almofada e... Pra você não pra estragar mim, a cirurgia, coisar, né? Eu tava com 2 meses operada. É. Um corte de 10 centímetros na coluna. Profundo. E eu gorda com quase 100 quilos. Ah, é? É bem gorda. Mas você fez alguma prótese ou você tirou alguma coisa? O que aconteceu? Não, ele colocou... Eu falo na minha linguagem, as duas almofadinhas da L3 e L5 estavam estragadas. E ele botou uma substituição. Isso, sabe aquela almofadinha? Sei, sei. Então, de tanto eu costurar, que eu sou costureira também, viu, Chico? Nós temos história. Senta que lá vem história. E aí, o que acontece? Ele estrangulou. Conclusão, ele pegou, trocou. Aí eu tinha que ficar... Ele botou um anelzinho ali, né? Isso, entre uma e outra. Tá. A L3 e a L5. Tá bom, e viemos, Chico, eu dirigindo. 2 meses de operada. Ah, você tava dirigindo? Eu que dirijo. Ah, é? Eu vim dirigindo de São Paulo pra cá, 2 meses. Tá, mas ele dirige, mas não tem carta e não quer tirar. Já se habitolou, eu levar onde ele quer. Gente, vocês são muito engraçados, né? Conclusão. É. Viemos, chegou aqui, já fechou o negócio. Já fechou o negócio, fechou a primeira vez. Primeira você vez. É rápido, hein? Ah, mas tudo rápido, tem eu que ser rápido. Eu tô vendo que seu negócio... Menina, eu sou tão rápida que nasci de 7 meses. Ah! Deu pra você perceber que eu sou deu. Assim, meia... Deu. Não, é objetiva. Você quer um negócio, você vai e faz acontecer. Então, se você pode fazer hoje, pra que esperar pra amanhã? Claro. Você faz hoje, eu também amanhã. Sou um pouco assim. Amanhã você já pensa em outra coisa. Qual é o dia do seu aniversário? 30 de abril. 30 de abril? Touro. É touro? Touro. E você, ô Marival, que dia é seu aniversário? Sou do dia 6 de dezembro. 6 de dezembro, Sagitário. Sagitário. É. É dois bichos. Que engraçado, né? E ele podia ser mais do seu jeito assim, e você podia ser mais do jeito dele. É. É, mas deve ter outros planetas aí influenciando. Bom, se os dois forem agitados, não dá certo. Né? É verdade, é. Um tem que dar o equilíbrio aí, né? É. Vai socar o alho. Socar o alho aqui, colocar. Já lavei a coisa. Colocar a carne no fogo. Tem que aproveitar a lenha, vamos. E detalhe, Chico. Diga. Ele descasca o alho e eu não descasco. Lá no norte nós faz com isso aqui tudo. Você faz com a casca? Sim, com a casca e tudo. Nós só tira essa bundinha aqui, ó. Uhum. Só tira isso aqui. Que é mais durinha. Bota lá. Sabe por quê? Isso aqui ele serve como fibra, Chico. Sim. É. Uhum. Interessante. É. Você sabe que eu, quando faço sopa, eu coloco o alho inteiro também, com a casca. E aí, na hora que você vai comer a sopa, tomar a sopa, você mastiga... Eu e sai aquele alho. Creminho. Isso. Uma delícia. Isso. O alho bom é você pegar o dente de alho, você colocar aqui. Esse é o certo, Chico. Esse Faz. É o certo. Você pegar o alho. Não com isso aqui, que nem todo mundo não tem, mas pega um cabo de qualquer coisa aí. E você faz isso. Uhum. E já joga lá. Pronto, Chico. Isso aí já amassou. Esse aqui já amassou, você joga lá dentro. Esse é o tempero correto. Uhum. É dessa maneira. Mas cada um tem um jeito, né? Agora deixa eu guardar esse negócio aqui. Eu vou preparar arroz, viu? Ah, é? Eu tenho que... Vai ser aí dentro ou não? Não, eu vou catar o arroz. Ah, vai catar. Vou catar. Catar o arroz vermelho. Isso. E você gosta de cozinhar, Marival? Ah, eu gosto, Chico. É. Eu faço qualquer coisa que tiver aí. Não, mas então, você faz porque gosta, né? Ou é porque... Eu gosto mesmo. A Maria Antônia é mais devagar para cozinhar. Ela aprendeu comigo, hein? Ela aprendeu com você. Cozinhar foi. Olha,
Olha o que ele tá falando, Maria Antônia. Ela não gostava de fazer não, Chico. Ixi. Amostrado? Você não falou, amor, que você não gosta de cozinhar, que você aprendeu comigo? Ela falou no momento que ela queria te conquistar. Queria... E essa babosa que tá aqui, vocês usam pra alguma coisa? Essa babosa é remédio, Chico. Pois é. Você sabe que recentemente eu fiquei sabendo que a babosa é uma coisa que a gente não deve abusar, né? Não é pra comer sempre. É. Essa aí ela faz... Faz remédio? Faz remédio. Né? Tem comendo aí. Tá pronto, já só. Isso é pavão, né? Que esse barulho. Pavão? É. Aqui é rapidinho, o fogão ali aí é rápido. É rápido, né? Não é você que vai fazer? Ela que... Isso aí é ela que faz, esse rubacão, essa comida doida aí. Ah, rubacão você não conhece. Eu conheço, mas é ela que vai ela fazer. Ela que faz, né? Mas e aí, você faz alguma comida da Bahia que você lembra de lá, não? Não, buchada, faço mais. Não, sarapatel. Sarapatel já fiz muito. Já fez? Já. Mas aí vocês matavam o carneiro, o porco, não? O bode? Eu tinha criação de porco aqui, Chico. É? Porque depois eu dei uma parada que tava muito caro, né? O que? O milho? Milho, tudo, aí ficava muito caro. E era eu sozinho pra mexer aí. Mas matava porco aí, vendia. Ah, vocês vendiam, chegaram a vender porco? Vendi. Olha só. Eu teve um final de ano que eu matei 17 leitões sozinho, hein? Uau! E como que é a coisa da água aqui? Da onde que vem? A água vem do poço, lá do fundão, né? O poço é aqui na sua propriedade mesmo? É. Tem 170 metros lá embaixo. Daí tem uma bomba que manda pra cá. Tem uma bomba que manda pra cá. Uma água muito boa. E a energia é cara aqui? Ou é rural? Ou é... É rural, né? É rural. Não é caro, não. É, porque... A gente economiza também, né? É, só vocês dois, né? Só os dois. Você não pensou de pegar água da chuva aqui? Eu pego pra... Como é alguma plantinha, alguma coisa aí. Mas você recolhe ela? Onde que... Não, coloca os dois tambores ali. Ah, naqueles dois ali, né? Mas dava pra pegar bem mais, né? Eu vou fazer uma calha em volta dela todinha. Aí você vai recolher muita água. Aí arrumar uma caixa aí de uns 10 mil litros aí pra poder encher. Isso, aí vale a pena. 10 mil litros vai encher no instante. Ah, enche rapidinho aqui quando começar a chover. Só esse telhado aqui já vai dar muita mesmo. Muita coisa. Será que ela tá escolhendo? Acho que ela tá mexendo a coisa. É, lá já tá lá. Vai escolher o arroz? Escolheu o arroz. Vamos embora. É que às vezes arroz, ele vem com alguma pedrinha, alguma imperfeição, algum... Como é que o povo chama isso aqui? Marinheiro, né? Marinheiro, esse que não marinheiro, saiu. Marinheiro, é isso mesmo. Você assistiu aquele vídeo que a Alexandrina fez o arroz vermelho, não? Não lembro. Que ela queria fazer o arroz com casca, porque a mãe dela... Pisava, né? Vocês também falam pisar lá? Nós pisava no pilão. Pisar no pilão. É. Então a mãe pisava, comprava arroz na casca, pisava, isso. Porque era mais barato, né? Isso. E fazia com carne? Com carne. Isso mesmo. E aí uma mulher lá de Gravatá, em Pernambuco, falou assim, ah, eu arrumo isso aqui, porque aqui eu não sabia onde que eu ia achar. É. Arroz vermelho e com casca ainda. Com casca. A mulher, não é que ela achou... O homem que vende no mercado. Aonde? São José? Não, Gravatá. A mulher lá de Pernambuco. Gravatá é em Pernambuco. Gravatá, Pernambuco. Ela entrou em contato comigo e falou, Chico, eu vou mandar pra você. Pelo correio. E ela mandou. Olha. E eu queria saber se você tinha visto esse vídeo. Ah, não vi não, é. Chico. Eu vi o do disco de arado que ela fez, acho que uma linguiça. Uh-huh. É porque eu achei muito diferente esse arroz, que eu não conhecia, né? Chico, isso aqui é muito bom para o intestino, para o organismo. Ele é rico em fibra. Então, e vocês usavam esse arroz normalmente lá em Pernambuco, é isso? Mas é esse aqui que nós usávamos. Não tinha branco? Não, não tinha branco. Era esse? E mesmo que tivesse o branco, eu nem conhecia o branco na época. Eu era de costume fazer só esse. Esse aqui nós pelava ele em casa, a gente chama pelar. Pelar? Não, pelar, tirar a pele. Então vocês tiravam esse vermelho? Não, nós tirava a pele dele no pilão. Ah, a pele é a casca. A casca, que não nós tirava se come, a casca. Né? A gente falava pelar, vamos pelar arroz, ah, é pelo... vamos pelar milho. Uh-huh. Tudo no pilão. E tirava aquela casca e ficava o vermelho assim. Aí agora eu senti saudade disso aqui, liguei pro meu
Ah, foi há pouco. Foi há pouco tempo que você pediu para ele mandar isso. Isso, faz pouco tempo. É. Aí ele mandou isso aqui para mim. Porque aqui, quando a gente acha, Chico, é muito caro. Eu nem sei quanto tá agora, deve estar uns 10, 12 o quilo. Então, 10, 12 está o integral, que é bem parecido com esse, né? Ah, então esse aqui deve estar mais caro, né? É mais caro, né? É, porque isso aí não se acha aqui, é difícil. Não acha. Então, Chico, esse aqui ele pagou 5. 5 lá? 5 reais o quilo. Aí a gente paga, eu não sei quanto que o rapaz cobrou para trazer, se foi um real para trazer cada quilo. Aí saiu por 6. É. Barato, né? É barato, claro. Aí mandou, aí falou para mim, quantos quilos você quer? Eu falei, bom, para não ficar velho, manda 10 quilos. Para não ficar que velho. Beleza. E eu comi lá na Alexandrina esse arroz. Não é bom, Chico? É bom, eu só como arroz integral em ele casa. Ele é, né? Ótimo, isso aqui é melhor que o integral, ele é puro. Esse é puro. O integral, ele tá entre esse e o branco. Mas depende da marca que você tá comprando, de marca? Camil. Então, aquilo não é um arroz integral bom. Não. Compre ele solto. Assim, loja natural, loja de produto natural. Compre lá, sem marca. Aí você vai ver. É muito parecido com esse. Aquele da Camil, realmente. Aquele lá diz que é arroz integral. Mas não é. E pra mim não serviu, não. Então, eu não, agora é o seguinte. Eu vou... A Camil vai ficar louca comigo. Porque é a segunda vez que as pessoas falam desse arroz, eu falo, isso não é integral. Então, se não é, não é. É bem o que você falou. É um intermediário entre o branco e o integral. É bem isso mesmo. É verdade. Então, agora é o seguinte, como esse menino sobrinho nosso está vindo sempre, aí quando, esse, pode trazer, quando né? esse aqui estiver acabando, aí eu já peço para ele trazer mais. Por exemplo, aquele saco de goma, depois não mostrar a goma. O que é goma de verdade? Verdade. A goma da tapioca. Não, porque aqui em São Paulo tem umas enrolações, né, Chico? Mas enrola aquele que não conhece. Pois é. O que não conhece. É verdade. Porque é. Tem pessoas que compram uns pacotinhos, não sei se pode falar. Pode, mas se puder, pode falar a marca, porta. Se quiser. Então, eu não sei nem a marca, que eu comprei uma vez e fiz aquele negócio azedume, azedo, e ficou um negócio... E ele fala polvilho, né? Não deram liga, não deu liga, não deu, nada. Por que que não deu? Ele é misturado com araruta, você sabe que é araruta? Eu sei. Pronto. Você acha que é misturado? Ai, acho que é misturado. Lógico que é, ele não é puro não, Chico. Aí, conclusão, o que é que eu fiz? Falei, meu sobrinho, eu quero comer tapioca de goma de verdade. E essa que a gente comeu era? Essa é de verdade. Essa é de verdade. Oxe. Opa! Você sabe fazer tapioca em casa? Então, viu? Você sabe fazer? Se você souber, eu vou dar pra você levar. Não, eu não sou muito bom de fazer, não. Não? A Adriana tá fazendo isso. Ela tá na onda de fazer tapioca. Ah, é? Então eu vou mandar... Tapioca e cuscuz ela tá fazendo. Vou mandar a tapioca pra ela fazer. Ah, vou mandar sim. O polvilho pra ela, ela fazer. Ela vai fazer, Ela tem que dar só o ponto da água, para não ficar muito molhado, mas muito seco. Só isso. Sim, tem que dar o ponto certo, sim, né? Sim, tem que dar o ponto certo. Só isso. Isso aqui, Chico, é só para me ver se não tem alguma pedrinha. É, porque... Mas não tem. Esse arroz é bem, bem limpinho. Bem escolhidinho, bem né? Bem escolhidinho. O problema dele é que não é muito inteiro. Também eu não li que nós vamos comer inteiro. Ah, mas você sabe que eu gosto de... Nós vamos mastigar, vamos engolir, pra que esse negócio inteiro? Você sabe que eu gosto de comer aqueles que já é quebradinho? Ele, na boca, ele dá um outro sabor. Eu acho mais gostoso quando é quebradinho. Então, aqui, ó. Eu prefiro. É esse aqui. E outro nós não comemos inteiro não, mesmo. Não, mas esse não tá tão quebrado. Ele não, tá um pouco quebrado. Não. Tem uns que já é só o quebrado. Não, esse aqui tá bom. Tá ótimo. Agora que estiver acabando... Chico, depois você vê aí alguma besteira que eu falo, você edita e tira. Até agora você não falou nenhuma. Eu falei. Pra mim você não falou nenhuma besteira. Nossa, Chico, eu vou me lembrando das coisas, eu digo, meu Deus, eu preciso falar isso aqui, mas tem muita coisa. É como eu falei pra você mesmo. Volta outro dia pra nós fazer outros vídeos. Não, vamos falar. É, porque com certeza a gente tem que. A gente tem que dar vida à tradição, o natural, tudo que é natural, tudo que é a tradição da nossa região. A gente esqueceu disso. A gente deixou de lado em nome de uns produtos que só dá doença para nós. Pois é verdade. Chico, eu me lembro que na minha infância, olha, você sabe o que é cãibra de sangue? Cãibra de sangue? Nem ouvi falar esse negócio. Cãibra de sangue é quando você...
Você comeu alguma coisa que fez mal, que te deu, na palavra de São Paulo, enterocolite. Enterocolite você vai obrar com sangue. Obrar com, né? Sangue, isso. Entendi. Deixa eu falar. Tem alguém ali cortando cebola já lá. Vamos registrar só, né? Você vai botar na panela ou não? Não, agora não. Então tá bom, então não perdemos nada. Amor, não é agora não, eu tenho que fritar depois, calma. O torresmo já tá ficando lá dentro. Legal. Meu amor. Não, mas não tem problema, o torresmo é separado. O torresmo, né? É aí dentro, meu filho. E cadê a. Vai fritar primeiro, não vai? Mas cadê a costelinha? Já botou no fogo pra cozinhar? Espero você terminar a panela aqui. Tá, calma. Meu marido é assim, filho. Gente, que baiano apressado. Apressado, agoniado. Ai, é. Você tá mais baiano que ele, viu? É o baiano agoniado. Então, você estava falando, então, eu tava falando câmara da câmara de sangue, de, né? Sangue, Chico. Isso era como você se chamava lá em Pernambuco. Isso. E aí eu me lembro, quando eu era criança, Chico, às vezes a gente comia alguma coisa que, sei lá, que não fez bem. E quando eu senti isso aí, que era cólica intestinal, eu me lembro que nesse dia foi todo mundo pra rua. É. A rua é o dia da feira. A rua, isso. Sim. Hoje é o dia da feira no Serrote, uhum. Que era a rua mais próxima. Por que que era rua? Era uma rua só, Chico. Sim, era uma rua mesmo que tinha várias só, casas do lado. Assim. Casas lá e casa aqui. E aqui no meio tinha as bancas de tecido que a gente chamava de fazenda. Fazenda. Lembra? Lembra. Vamos comprar uma fazenda. Comprar um corte de fazenda. Um corte de fazenda para fazer um vestido e tal. E a outra de fruta, e aí por diante. E a outra que comprava querosene, que era só isso que comprava mesmo, enfim. A iluminação era de querosene. Era querosene. É. E aí foi todo mundo pra rua, eu fiquei só. Me deu essa cólica, o que é que eu fiz? Olha, de criança, viu? Eu era muito criança. Eu fui no mato, arranquei raiz de catingueira. Nunca nem ouviu falar, né? Não. Catingueira. Catingueira é uma árvore. Mas peraí, você sabe, já tinha ouvido falar. Ah, sim, porque os mais velhos. Não, eu tô falando dos medicamentos, das coisas, e da maneira que a gente foi criado naquela época. Nós nem sabíamos o que era o cachete. Sabe o que é cachete? O que, que é? Comprimido? Comprimido. Sabe o que é engraçado? Porque em francês é isso, cachet. Ah, é? Deve ser os francês que passaram por lá e deixaram cachete. Esse nome. Cachete. Que o T é músico, é mudo. É, o T é isso, mudo. O T é mudo, é. Pronto, isso, cachete. É isso aí, é. Então, a gente não via nem falar e era muito difícil tomar isso aí. Era remédio do mato. Uhum. Aí eu lembro que fui lá, arranquei a raiz da catingueira, fiz um chá e coloquei esse polvilho que eu vou te mostrar. Naquele chazinho morno. E tomei... Mas porque o intestino estava solto, isso, estava então. Solto. Ah. Estava solto. E tomei, quando o povo chegaram, já estava boa. Olha só. Ou então, do contrário, é algum outro problema que a gente tinha de dor de barriga também, ou má digestão. Uhum. Ia lá, arrancava a raiz de canafista. Boa. Já ouvi falar. Canafístula. Isso, é. Mas esse fístula? Esse fístula é daqui. É daqui. Na minha terra era canafista. É isso mesmo. Canafista. Canafista. Arrancava aquela raizinha, fazia o chazinho também. E era uma delícia. Também segurava um pouco o intestino. Também segurava também. Ele era mais pra... Ah, já que nós estamos nos remédios, o que mais que você lembra, assim, de remédio? Você viu alguma prima sua nascer, assim, pra saber se a... A tia fez dieta, fez resguardo, tomava alguma aquela meladinha de parida, aquelas coisas. Você lembra disso, não? É, deixa eu te falar. Antes da gente casar, nós não escutava nem a conversa da comadre. A gente escutava que ficava aqui, ó. No... Escondido, né? Não, não, a parede era de barro. E que nós fazia propositadamente? Furava um buraco. Oh. Chegou a comadre. Ó, oh, nós vamos conversar aqui com a comadre e você vai brincar. Vai brincar. Que não é conversa pra criança. Não é conversa pra menino. Pra menino. Menino. Isso. Aí a menina ia brincar, mas fingia que ia, né? Voltava, tava o ouvido no buraco. Curiosa. Curiosa, sabia de tudo. Mas do contrário, a gente não sabia de nada. Uhum. Chico, quando a gente tava menina, pra ficar mocinha, não sabia de nada. Era tudo assim de supetão.
Era um susto que só faltava morrer do coração, sem saber o que era. Agora vou morrer. Era dessa ótimo. Maneira. É. E para casar também, e para ter o filho também, não sabia. Nunca viu nem nascer, nem como é que nascia. Pois é, né? Isso é uma coisa que eu fico até meio sem graça de perguntar, né? Porque são pessoas muito simples que às vezes a gente vai perguntar isso. Como que foi que descobriu, como que fazia filho, né? É. Muitos vai pro casamento, casa, na hora... E como é que faz na hora, né? Não, eu tive uma amiga que casou... Ela explicou e pra no você. Dia da lua de mel ela fugiu e voltou pra casa dos pais. De terrorizada. Não, terrorizou. Não quero saber e pronto. Deus me livre, amiga minha, amiga de infância. Mas ela, e eu curiosa pra saber, ela não contava nem pra mim. Nem pra você, né? Eu queria saber, mas ela não contou. Olha só. Era dessa maneira. Sim? Era tudo muito restrito, muito, muito quieto. Mas eu acho, você sabe que eu acho isso errado? Devia instruir. Mas com certeza é errado. Instruir. As mães podiam falar, as avós, na escola podia ser falado alguma coisa, né? Pra pessoa não chegar, pra não acontecer isso que aconteceu com a sua amiga, né? Sair correndo. Não queria voltar de jeito. Não queria voltar de jeito. Nem queria voltar. Não, de jeito maneira. E eu curiosa, por que você não quer voltar? Não. Mas a gente escutava por os buracos, porque... Mas pra gente ela não falava. Então, e aí... Escuta, eu tenho que trocar a bateria que tá acabando aqui, ó. Já foi um par de bateria, mas eu tenho 5 par. Ainda dá pra conversar bastante. Eu falo demais. Eu não fala, não. Eu acho que você vai gastar 5 baterias hoje. Ai, que bom se eu gastar, viu? Vai ter valido a pena. Mudamos a panela, né? É, vou mudar a panela. Bom, nós estava lá no casamento... Na cama nupcial. Voltamos aí. Ai, então, Gigo. Não, você falando assim, que o jeito que eu conto é um jeito natural, que você se transporta, que eu conto de uma maneira assim, bem profunda. Você envolve assim. A gente. Você envolve porque você conta com emoção. Dá pra sentir que você tá sentindo de novo aquilo que você viveu lá. É, eu posso fazer, eu posso falar alguma coisa da igreja, não pode? Pode falar o que você quiser. Posso. Falar. É que depois você vai editar... Da igreja da CCB? Isso. Sim, pode. Assim, Chico, lá na igreja CCB tem o horário da testemunhança. Uhum. A testemunhança, o irmão cooperador lá no púlpito, ele fala, ele libera o horário da testemunhança. Né? Uhum. Então, quem sentiu da parte de Deus de levantar e testemunhar naquele microfone, ixi, levanta. Quantas vezes você já não testemunhou, né? Chico, quando eu tô naquele microfone... Eu não... Parece que eu não estou nessa terra. Eu não estou... Chico, eu conto assim... Assim, eu não conto o que aconteceu com os outros, o que aconteceu comigo. Mas é isso. Uma bênção que eu recebi, um milagre que eu recebi, uma transformação que eu recebi, algo que Deus fez assim, extraordinário na nossa vida. Extraordinário não é você ganhar 1 milhão, extraordinário é você estar feliz em 1 minuto. Isso é extraordinário. Extraordinário não é um carro zero. Extraordinário é eu ter comprado um fusquinha que está ali, Chico. Então essa é a maneira de eu contar. E Chico, quando eu começo a contar esse testemunho, olha, a igreja, parece que o céu abaixa no meio daquela igreja, e o dão glória a Deus, e outro se alegra, e quando eu saio dali e falo, mas irmão, você tem o dom de testemunhar, você alegrou todo mundo. Mas é isso, é o que eu estou te falando. É a naturalidade, Chico, é o natural. É seu isso, é o seu dom. É o natural. É. E escuta, nessa hora do testemunho, você pode falar de dificuldades da sua vida também, ou é só para compartilhar as bênçãos? Uma dificuldade que eu estou passando? Sim. Não, não é bom eu contar dificuldade. Isso, mas isso para quem você contaria? Assim? Na igreja? É, alguém da igreja, não tem? Porque eu entendo, tudo bem, vamos compartilhar os momentos maravilhosos. Momento aquela... maravilhoso. Mas e os difíceis também, não tem essa hora? Os difíceis é o seguinte, você pode ter alguém lá dentro, assim, a gente ama isso. Todos e tal, mas sempre tem aquela pessoa que você tem mais afinidade, mais comunhão, vamos dizer assim. Entendi. Você tem mais comunhão para dividir aquele momento que você está passando com aquela pessoa e pedir oração, ajuda em oração. Tá, mas na CCB não tem pastor, né? Cooperador. É cooperador que chama, né? Na CCB tem cooperador. Tá, mas e não pode ser assim, uma... Bom, mas você escolhe quem você quiser, é isso? Como assim? Para falar da dificuldade sua.
É isso? É. Não, não é bom eu chegar lá no microfone e falar: ah, irmão, tá faltando mistura na minha casa. Ah, eu tô com um problema assim assado. É, lugar de você alegrar. Passar algo bom que entendi. Tá dentro de você pra alegrar. Pra. Eu entendi. Reavivar. Entendi, a igreja, entendi. Reanimar. Pra animar, né? Assim, tá. Pra animar. Vamos tá dizer certo. Assim. Então, as dificuldades, a gente. Escolhe alguém, conversa com Deus. Mas primeiro, cada um conversa sozinho com Deus, é isso. Porque na Bíblia está escrito: abre a tua porta, entra nos teus aposentos, que é o nosso quarto, fecha a tua porta, dobra o teu joelho e ali conversa direto com o Pai, que de lá ele está te ouvindo. Uhum. Quer dizer, não precisa você ficar contando para Deus. Mas sim, sempre tem aquela irmã amiga. Que você sente isso, vontade de compartilhar, isso, porque ela está ali te escutando isso, inteira. A gente sente vontade de compartilhar, sente mais comunhão de compartilhar. E pedir oração, a gente pode pedir oração na hora da testemunhança. Pode, isso pode. Pode pedir oração. Mas não fala para quem é. Irmandade, sim, de pedir oração para as irmandades, que estou passando por uma parte, vamos dizer assim. E assim que fala. Isso, a gente não explica o que está passando. Não explica. Porque quando vem o milagre, uhum, então foi Deus que fez aquele milagre através da oração. Entendi. De alguém. Mas alguém não sabe que o milagre foi eu pedir essa bacia. Uhum. E Deus me deu. Sabe por quê, Chico? É a glória e a grandeza é dada para Deus. É dada para Deus. Aí eu chego e você fala: nossa, Chico, eu tô precisando de um negócio desse aqui. É, ora para mim, me ajuda a oração. Aí você pega e ora. E quando recebo: nossa, Chico, olha, tá vendo? Eu compartilhei, eu ajudei. Então a glória, a honra na CCB é dada para Deus. Nós, servos, quando eu falo servos, é desde o cooperador até o porteiro. Somos servos iguais. O cooperador não é mais que ninguém, que os outros. O porteiro também não. Somos todos iguais e estamos todos a serviço de Deus. Uhum. Então toda honra, toda glória é para Deus. É Deus que faz e amém. Legal. Eu tô lembrando que você falou que gostava de cantar, né? Amo cantar. Então eu vou pedir para você cantar depois uma coisa lá de trás e um hino da igreja, você vai saber naturalmente, né? Já está na mente. Uma música que eu cantar para embalar o meu primeiro filho. Ah, lá. Que nasceu em 68. Escuta, você quer botar alguma coisa para cozinhar antes de começar a cantar? Porque Chico, senão nós vamos ficar igual baiano aqui, Chico, né? Chico, eu falo muito, Chico. Chico, eu falo muito. Deixa eu lavar esse trem aqui. Você vai lavar? Aqui. Vai lavar? Deixa eu lavar esse negócio. Ah, depois aqui. Você conta. É. Ela é sempre assim, o Marival? Chico, quando vem visita é pior, né? É. Hoje você vê minha esposa feliz, assim, contando as obras. Parece que nunca teve problema na vida, sabe? Ah, mas eu sei. Sabe? Ela mesma já falou, é. Nós já passamos por um cálice difícil aí que não foi fácil não, Chico. E hoje ela superou tudo, tá sempre dando risada. É difícil você ver ela triste no canto, sabe, chorando. Sabe, minha esposa passou por muitas... Só Deus na causa. Escuta, e você quando conheceu ela, vocês dois já eram da CCB ou ela levou você? Como foi? Não, nós fomos para a Assembleia de Deus, ficamos um tempo lá. Uhum. E ninguém queria saber, queria ser crente, sabe? Ninguém pensava em ser crente, ninguém gostava de crente. Isso é na família sua... Ninguém. Do seu pai e da sua mãe, né? Não tem ninguém. É. Não tinha ninguém que foi evangélico. Primeiro fui eu. E aí Deus fez uma obra que chamou ela primeiro. Chamou ela primeiro. Chamou ela primeiro. Chamou ela em janeiro de 96. No mês de março, Deus me chamou também. E nós estamos nessa graça há 20 e poucos anos. Uhum. Como ela estava falando. A congregação tem muitas coisas boas, sabe, Chico? Lá a gente não paga dízimo. Uhum. É aquilo que Deus toca no teu coração. Na congregação não se cobra dízimo. Não. E como nunca... que acontece as igrejas, assim? Cada um dá o que pode? Doação, Chico. Todo mundo dá o que pode. Cada um dá o que pode. Eu trabalho na parte da elétrica lá com os irmãos, né? Uhum. Ajudando na manutenção de igreja. E agora mesmo eu estou fazendo uma igreja muito grande lá em São José, lá perto do Pinheirinho ali, sim, de frente do Pinheirinho.
E ali você vê chegar caminhão de pedra, caminhão de areia, caminhão de cimento. Ninguém sabe quem foi que doou. Uhum. Sabe? As irmandades tudo vai lá trabalhar, trabalha tudo. Ninguém cobra salário, nada. Uhum. Tudo mão de obra para ajudar na obra de Deus. E tem alguém que fica responsável pela contabilidade, pela administração? Tem que ter, né? Mas tem, é voluntário também? Tudo voluntário. Tem uma equipe de advogados também, todo irmão nosso que é voluntário. Uhum. Tem médico também que são voluntários. Sabe? Uhum. E todo mundo trabalha com amor. Amor na obra de Deus, sabe? Então é muito bom servir a Deus. Então as coisas chegam, de repente, é uma obra da piedade. Nessa pandemia mesmo agora ali na Vila Maria. Você conhece a Vila Maria? Conheço, ali, né? São José. Isso. E trabalhando lá no anexo, a gente via muito, Chico. Era caminhões chegando de mantimentos para suprir a necessidade da Irmandade, sabe? E só Deus que enviava, porque ninguém sabe de onde que chega, uhum. Sabe? Então a gente não pede disso, não pede nada. E Deus prepara. E quando vocês têm, vocês também dão... Então, muitas vezes você está numa dificuldade na sua casa, ninguém sabe o que está acontecendo com você. E Deus envia os irmãos da tua casa para suprir sua necessidade. Uhum. É muito bonito isso aí. Que legal. Isso já aconteceu conosco também. Sabe, de servir. E quando nós estávamos em São José, nós fomos servidos também. Uhum. Nós fomos servidos. Que legal. É muito bom. Você quer ver o negócio? Vamos lá, isso. Cadê o alho? Pra coisar a cebola? Bom, nós escolhemos fazer com essa panela porque... É maior. Melhor sobrar que faltar, né, Chico? É, a de barro ia ser muito pequena, né? Muito pequena, deixa eu ficar aqui. Acho que o pessoal que come muito, né? Cadê a... Tá com a cebola também? Eu acho que não, agora não. A cebola eu vou pôr na carne só. Cuidado aí, Chico. Não, pra cair? Não vou cair, não. É ruim de eu cair. Mas agora não, pra não queimar o Chico, né, moço? Pera aí. Ah, não pode pôr. Não... Se queimar, eu saio. Nossa, mas que calor que deu agora. É o fogo, né? É. Bom, você é das minhas. Você frita o alho primeiro. Ah, sim. Pra dar aquele queimadinho, né? Dá aquele gosto... É, tem que dar uma tem que dar aquele tostada, saborzinho, sim. Né? Verdade. Eu coloquei pouquinho óleo, porque depois vai a gordura do torresmo em cima, pra não ficar muito oleoso. Tá. Vai. Só que esse fogo tá preguiçoso, né, meu amor? Mas tá esquentando a panela, né? Porque tá. Tem muita brasa aí. Verdade. Pois é, Chico, vamos fazer uma cozinha. Bom, no fim você nem explicou o que é o rubacão, né, filha? Rubacão. Rubacão é feijão de corda. Arroz. Arroz. Quem tiver o vermelho pode ser, se não tiver, vai o branco mesmo. Como eu falei, duas medidas do feijão, do feijão por três de arroz. Porque o arroz tem que sobressair. Isso. E aí... Ah, você vai botar então isso aí? Sim. Eu pensei que você ia botar só o feijão, não ia botar o caldo, não. Não, eu já boto tudo. Vou botar tudo. Ah, porque aí vai fazer o arroz. Se eu tirar esse caldo e botar um outro, vai ficar muito branco, sem gosto. Tá bom. E o gosto tá nesse. Então, bora pôr. E o arroz vai cozinhar aí, junto. O arroz já vai agora. Vai agora. Já tá lavadinho. E aí pode botar carne, botar legume, botar o que você quiser, não? Ou é mais carne? Legumes não. Esse aqui é o seguinte, você pode pôr a carne de porco aqui dentro. No nosso caso, hoje eu vou fazer... Separado. Esse aqui depois de pronto. Eu vou botar o torresmo por cima. Em cima desse torresmo, a gente põe o queijo. O queijo. As fatias de queijo. Caso você for fazer sem a costela, você pega o queijo, de preferência aquele meia curo ou curado, Chico. Uhum. Aí você corta os pedaços e coloca os por pedaços cima. De queijo. Quando ele estiver quase secando, você corta assim os pedaços e vai colocando para ele derretendo. Uhum. Quando estiver quase pronto. Entendeu?
Entendi. Agora, não vai tomate, tempero verde, vai aí? Não, o cheiro verde vai depois. Coentro, eu boto coentro porque eu gosto de coentro. Mas tem coentro aí? Vocês têm plantado? Tem. Não, eu comprei porque o jacu comeu o nosso coentro todo. O jacu comeu? Ah, o jacu come tudo. Aqui é uma benção de Deus. Come tudo. Como eu falo... Eu adoro coentro, viu? Pode botar. Nossa, bastante. Nossa, que bom, Chico. É. O mundo é separado entre os que amam coentro e os que odeiam, né? É, tem uns que gostam de salsa. Eu não gosto de salsa, não. É, o coentro é mais saboroso. É, amor, cadê o sal? Por favor. Verdade. Quando vocês mexiam com carne de porco, vocês faziam aqui nesse fogo, não? Não, esse é o defumador aqui, Chico. Ah, tá. Ali é o defumador. O defumador tá no meio dessa bagunça. Não, mas eu tô perguntando pra fazer carne de lata, aquela que coloca na gordura. Não, Chico, isso aí é o seguinte, a minha tia fazia. Fazia seca. Nossa, eu tenho um outro sal, mas eu faço esse aqui mesmo. Você tem o quê? Eu gosto mais do outro sal. O grosso? Aquele sal grosso. Eu gosto mais dele. Chico, minha comida não é muito salgada, não é. A minha comida é meio insonsa. Mas eu também gosto assim. Ah, sabe por quê? O sal faz mal. O sal é, e a gente sente melhor o sabor dos alimentos. É, eu acho. Eu acho, ele não pode ser... Rubacão. Esse é o rubacão. Então aqui, quando cozinhar, esse arrozinho, ele vai aparecer. Sim. Entendeu? Aqui eu vou pôr mais um pouco de água. Eu tô achando mesmo que essa água aí vai talvez ser pouca, né? Pouca. Se eu provar o sal, vou pegar mais água. E isso aí é a costelinha. É a costelinha. Pô, mas tem um temperinho ali já. O que, que é aquilo? Açafrão, né? Açafrão e... E o que mais? Açafrão e alho. E alho. É. Bom, eu vou sair daqui porque acho que daqui a pouco eu vou acabar caindo lá. Agora tá mais complicado. Chico, é o seguinte. Diga. Quando colocar... A água no rubacão, você pega a colher de pau, você faz isso. Ah. Você faz isso, a colher de pau tá aqui. Então você põe aqui, ó. A água tem que dar no meio da colher de pau, você tá vendo? Sei. Ó, você viu a marquinha? Ah, pra saber se tá isso. Certo de água. Você não pode pôr mais, senão fica muito molengo. Sei. Entendeu? Cadê a tampa, meu amor, da panela? Entendeu? Eu acho que vai ter que botar uma lenha aí nesse fogo também. É essa lenha aqui? Tá fumaçando muito essa coisa aqui, amor. É essa aqui? É. Quer mais? Quero. Muito fumaça. Isso aqui é eucalipto mesmo? É. Esse eucalipto acho que tá meio... Tá verdoso, né? Não é verdoso não, ele tá seco, mas ele já... Ele tá velho. Parece, né? É. É que tava inteiro aí, eu lasquei. Cadê o abano, amor? Quer mais? Isso que dá. O jacaré também é muito bom pra fogo, viu? Ah, jacaré é bom mesmo, é. Como será que chama jacaré na Bahia, né? Na Bahia acho que não tem não, viu? Na Bahia tem jurema, eu acho. Que é madeira boa também. Tem, tem quina, né? Mas quina é pra fogo? É, eles usam também, ó. Bom, agora eu acho que é esperar, né? Também ficar de olho aí. Esperar cozinhar, hein? Ali você vai botar pressão, não vai? Na carne, não? Vai. Deixa eu ver. Ah, cebola. Deixa eu filmar daí pra pegar. Isso aqui é importante. É que ela falou que vai fritar isso aqui depois. Não sei como é que ela vai fazer. Primeiro vai cozinhar e depois vai fritar? É. Mas isso aí é costela ou é barriga? Costela. É costela. A barriga já tá lá dentro fritando. Eu acho que ela vai fritar é a barriga, viu? Será que vai fritar isso aqui. Pra mim, eu acharia melhor cozido. É, eu acho que esse aí pode ser cozido. Aí frita a barriga, né? É. Bom, vamos ver. Ela que manda, né? Ela que sabe a receita. Um pouquinho de sal. Acho que já tá pronto. É, porque tá na lenha, né? Tem muita casa aqui em volta, ô Marival? Tem pouco, tem assim, salteado. Né? Tem essa aqui, depois dessa aqui só tem lá em cima. Quantas chácaras são? Aqui tem bastante, viu, Chico? Só que não é todas que tem casa. Não, por enquanto não.
Vou dar uma apoiadinha aí. Tampou. Eu vou pegar o tempero. Eu já coloquei tempero na carne. Ele botou sal na carne. É, mas além desse tempero, tem que ir mais tempero no rubacão. Esse tempero que tá que pouco. Vai? Cominho. Ah, tá. Isso eu tava sentindo falta dessas coisas. Sim, vai esses cominhos, filho. Só o alho não dá certo, não. Isso não dá certo. Não, dá é certo. É pouco, não. Né? É pouco. Isso aqui tá com cara de boa. O que mais você bota? No cominho. Cheirinho. Ele botou açafrão e alho, ele falou, e cebola. Açafrão, alho e cebola. Aqui vai o cominho. Aí, para não ficar muito fortão, como depois vai a cebola frita no torresmo. Tá. Aí dá mais outra temperada. Mas você vai fritar a costelinha ou não? Vai fritar a costelinha. Vai também, né? Ela vai dar uma cozida e depois dar uma fritada. Depois dá uma fritada. Dá uma selada. Tá. E quando você quiser, nós temos o disco de arado também para fazer. Nossa, não, hoje não dá tempo. Não, não chega. Calma. Calma. Nós vai ter que convidar o bairro para comer aqui. É muita coisa. Eita. Nossa, eu tô com calor, vou tirar essa blusa. Olha, ele tá tirando o quê? Coentro ali? Esse aqui é aquele coentro caipira. Ah, esse é aquele coentro que não morre, né? É. Vou botar precisando de água aí, eu né? Vou colocar. Tá precisando de água, é. É. Tem manjericão, coentro, tem. Couve. Ó, aqui você tem o picão. Picão você conhece, né? Picão conhece. Legal, depois nós brinca aí de passear no jardim. É, por enquanto tá meio devagar ainda, mas eu vou... Aqui perto o jacu não mexe? É, aqui não, aqui tá. Por causa dos cachorros, né? É. Os cachorros aí é problema, esse aí come galinha, gente. Mas e não dá pra ensinar os cachorros pra não comer? Tá, mas isso aí... Um dia nós fomos na igreja, ah. Quando voltamos, esse cachorrinho pequeno tinha sumido. E tava solto aí. Ela falou, cadê o cachorrinho? Cadê? Fui procurar lá e tava comendo um galo grandão que nós tínhamos. Nossa. Então, isso aí é a serralha perene e o peixinho. Ah, essa serralha é boa, viu? Essa serralha não acaba mais. Essa aí, né? É. Ela vai espalhar aí. E as mudinhas que eu ganhei. Você ganhou faz pouco, né? É. Aí vou passar lá. Depois vou fazer lá embaixo, né? Isso aí é capaz do jacu não comer, viu? Essa serralha. Porque... Ah, o jacu come tudo, vixe. Será? Bom, vamos experimentar, né? Já que a gente não pode comer eles, né? Se comer vai preso, né? Pois é. Opa. Já tá tarde, hein? Como tarde? Que horas são? Sei não, Chico. Olha, agora já foi o cominho, viu? São 10 horas já? Sem nada. Vem aí, amor, quero aqui, a favor. Não, é que você falou que tá tarde. 11h11. O tempo passou, a gente não só de viu. Conversa. É bem que você falou, viu? Quando você dá o testemunho, o negócio. Né? Falta sal. Você conhece a dona Cida do trailer, não conhece? Então, a dona Cida, eu vi. Eu assisti os vídeos dela. Isso. É que eu acho que você tem alguma coisa a ver com ela. Maravilhosa, dona Cida. A dona Cida, aquele sabão que ela faz, aqueles doces. Enfim. E aí eu lembrei de pedir por conta do remédio, do saco do Adão. Aham. E já vou pedir pro Chico. Puxa, se você tivesse falado, eu passava na casa da minha mãe e trazia. Olha. Você queria o sabão, não? Você queria o sabão? Sabão? É você que queria o sabão dela ou não? Tá. Eu quero a fruta. Então, vamos dar um jeito. Quando você for para São José, eu vou dar o endereço da minha mãe, você passa lá e pega. Sim. Tá? Na sua mãe tem? A minha mãe deve ter o que eu dei para ela. Ah, tá. Uma fumaça, Chico. Faz mal essa fumaça. É um pouquinho só. Senão eu arrumo a fruta para você, certo. E deixo na minha mãe também. Você vai o quê? Uma vez por semana? 15 dias? Eu vou a cada 15 dias agora. Então, 15 dias. É. Então, aí ela falou, nossa, eu falei com ela por telefone, ela toda feliz. Oh, que bom, quando você vier, me avisa. Meu Deus, ela que maravilha. Adora receber também. Que benção, né? Dona Cida é ótima. Você chega na casa dela, já vai matar um frango e já vai conversando. Que maravilha. É uma bondade ela, viu? Ah, vem aqui um dia para nós comer uma galinha caipira, Chico. Quem, eu trazer Sim. ela? Não, você vem para nós almoçar. Ah, tá bom. Não, eu volto. A galinha Eu só tá não ali. Comprometo a trazer os outros, porque aí...
é uma combinação que pra mim bagunça um pouco, entendeu? Não, tô falando você vir. Eu venho, com a Adriana, tudo, sim. Com a Adriana. Conforme for, você vai lá também, não sei como... Pra gente comer uma galinha caipira. Legal. Com angu. No próximo Beleza. Vídeo, vamos fazer aquela comida que você faz lá, né? Qual? Aquela que vai em milho, pé de porco. Ah, essa aí está enjoada de comer já, né, Chico? Qual? Não. Munguzá. Ah, não, mas eu nunca comi munguzá salgado. Não? Não. Ah, isso aí que você tá botando o quê? É cominho? Cominho. E vai botar o que outro? Orégano. Orégano. Um pouquinho para não misturar muito o sabor. Eu gosto bem temperado, né? Não, um pouquinho orégano para não misturar muito o sabor. Tem que cozinhar logo para fritar. Não, fazia ela cozido mesmo. Escuta, o munguzá, aqui, que a gente chama de canjica, né? Praticamente só se vê doce. Vocês é que tem o hábito de fazer com salgado. Então, Chico, o mucunzá lá do norte, ele é... Vai essa costelinha, vai língua de porco, pé de porco. Ah, então pode ser. Vai todos os apetrechos que vai numa feijoada. Uhum. Porém, é com milho da canjica, uhum, paulista, que é o milho amarelo. Não pode ser o branco. Que é uma quireirinha, né? Aquele não, negócio. o milho. Ah, é o milho da canjica. Tá, é o milho, certo. milho inteiro. É verdade, é. Só que o milho amarelo. Tá. Aí você cozinha aquele milho. Quando ele tá cozido, você cozinha o milho numa panela, feijão de corda em outro. Tem que ser com feijão de corda. Não, milho. Vamos fazer isso aí, sim. Porque isso aí é um prato típico que nunca vi ninguém fazer. Nossa. Eu só ouvi falar. Vamos fazer, sim. Ah, não, vamos fazer, sim. E não é porque eu quero comer, é porque eu quero registrar a receita para ficar para os outros poderem ensinar para o povo. Isso. É. E ele é bom que é um prato que já tem tudo. Tem tudo, é. Tem tudo. Tem o milho, tem o feijão e tem a mistura. Uhum. Porém, você tem que saber fazer a quantidade de cada um para não ficar um a mais, outro a menos. Tá certo. Entendeu? Falar em a mais a menos, orégano vocês não usavam lá em Pernambuco, porque não tinha, né? Nem tinha. Não tinha, não. Né? O cominho vocês compravam no mercado? Comprava no mercado, mas muitos plantavam. E colorau, urucum, vocês não usavam? Planta. É planta também, usa. Então, mas nesse prato não ia? Não. Não? Nesse aqui não. Nesse aqui não. Não. Tá certo. Ele vai na carne. Beleza. Então, e o hábito de comer, assim, folhas? Vocês não tinham muito lá não, também, né? Não, ninguém. Quando eu cheguei em São Paulo, eu falava, não quero isso aí, que eu não sou camaleão. Camaleão é aquele bicho verde, um animal verde. Você não chamava camaleão? Calango? Camaleão. Não, o camaleão, ele já... O calango é pequeno. O camaleão é maior. Ele é maior. E lá no norte tem o camaleão desse tamanho. Tá. Ele é parecido com iguana. Iguana. Tá, entendeu? Parece um lagarto. Isso. Tá. E ele vive de folha. Aí, quando eu cheguei em São Paulo, mas como a salada? Não quero, porque eu não sou camaleão para comer folha. Aprendeu. Hoje eu como folha. Legal. Falar nisso, né? Você quer deixar a comida fazendo aí ou tem que ficar de olho? Porque senão agora a gente pode correr aí e eu vou te mostrando as plantas, você vai mostrando as suas, né? Que você tem plantado aí. Ou não? O que você acha? Me diga aí. Você não quer abandonar seu fogo aí? O perigo é ele queimar, Chico. Então vamos esperar. Porque o fogo tá muito forte. Ele tá muito forte e outra. Posso? Eu tenho que agilizar ali para fritar logo. Posso dar uma sugestão? Daqui a pouco seria o certo trocar de boca, porque eu acho que o fogo mais forte tá aqui. Também, Chico. Mas ali na pressão rapidinho, Chico. Não, mas também. Mas é por causa de queimar não, aqui que eu tô com medo. Chico, não é por causa do outro, não. Olha. Isso. Eu acho que aí fica mais seguro ali, porque vai assar mais, cozinhar mais devagar. Deixa eu dar uma fritada no tempero, Ainda bem que vocês não acharam ruim, porque eu sou palpiteiro. Não, Chico. Tem palpite que a gente não pensou. Aí o seu palpite... Não, boa. É porque eu gosto de cozinhar também. Ó, olha como que mudou o barulhinho, viu? Né? Viu? Tá vendo? E esse aí, o calorão não vai estragar, né? Se vamos botar água aí. Não, e aqui ele vai secando uns pouquinhos. Vai devagar, é isso. Verdade. Você precisa provar o sal, né?